Gente, tudo bem? Hoje eu estou aqui e vou mostrar meus fidget toys. É muito legal. Então, vamos lá. Ai! Gente, vamos lá. Eu vou colocar aqui, né? Pra eu mostrar assim. Assim, eu acho que tá bom. Pronto. Isso aqui não faz parte do negócio? Nem isso. Gente, se inscrevam no meu canal, tá bom? Eu tenho esse mini Poppet. Olha que legal. Ele é de borboleta. Se liga só no barulho dele. Muito bom, né? Eu tenho também essa tartaruguinha. Temos também o polvinho do humor. Sim, o polvinho do humor. Olha só. Agora ele está feliz. Triste, quer dizer. Vou deixar ele não feliz porque eu sempre estou feliz. Eu também tenho um Poppet de quadrado. Se liga só no barulho dele. Eu também tenho esse Poppet aqui de unicórnio. Ele é muito bom. De um lado, ele é um pouquinho ruim, mas de outro lado, ele é super, hiper, mega bom. Então, vamos lá. Eu tenho também esse Poppet aqui de picolé. Ele é um dos mais legais que eu tenho. Comentem aí embaixo qual é o Poppet mais legal. E qual é o seu fidget toy preferido? Também tem o círculo. Ele é muito bom também. Olha só. Ele é muito bom mesmo. Sério, muito bom. Então, já deixe seu like, se inscreva no canal e tchau!